E aí, time, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Clan Channel. E hoje tem aniversário aqui no canal, pessoal. Tem uma peça aí que faz referência a um aniversário, galera, aqui no canal. Então vamos conferir essa peça, galera. Vamos nos divertir assistindo esse vídeo. Então acompanhe o vídeo aí. Mas antes disso, não se esqueça de deixar o like, deixar os comentários, compartilhar os vídeos com os amigos. Se inscreva, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, é muito simples. Basta clicar na palavrinha inscrever-se, que está vermelha. Quando ela ficar cinza, você já está no canal e seja bem-vindo ao canal. E aí, time, tudo bem? Então vamos começar o nosso vídeo. Aqui já estamos visualizando a cartela no seu padrão mais alto. Estamos visualizando também a peça, que é a peça aí que representa de repente aí um aniversário, né, galera? Uma peça aí comemorativa. Vamos aproximar um pouco mais aqui essa cartela, pessoal, e vamos já visualizar o número dessa miniatura, o número geral da peça. E aí está, é o 129, galera, peça número 129, e 250 miniaturas lançadas aí na coleção da Hot Wheels em 2020. E aqui na frente, pessoal, já estamos observando aqui a gravura, uma bela gravura dessa peça, pessoal. Mostro aqui uma parte aí da dianteira da peça, né? Bem robusto, né, galera? Simulando aqui que seja toda em metal, né? Toda em aço inox aqui, né, galera? Uma peça aí bem pesada, né? Digamos assim, né? Bem robusta. Que faz referência exatamente a veículos bem antigos, né? Que toda essa peça, essa grade dianteira, vinha em metal, realmente, né? Em metal aí, aço inox, né? Metal bem espesso, né? Bem robusto, né? Então era, de repente, uma proteção muito grande aqui, né, galera? Mas que era muito pesado para os veículos, né? Os veículos, geralmente, todos eles, né? A grande maioria eram grandes, né? E pesados, né, galera? E aí, esse veículo aqui está mostrando realmente aqui essa grade, que é bem bonita, bem bacana aqui na frente, né? E aqui, pessoal, tem aqui um, tipo um selo, né, galera? Um selozinho aqui, que é um selo aí que representa o aniversário de 75 anos da Mattel, né? Então essa é uma das peças aí que faz parte, né, dos 75 anos da Mattel. Então é uma peça comemorativa da Mattel. Fizemos um vídeo aqui no canal com outra peça também comemorativa da Mattel, e essa é outra peça também aí que é uma peça de comemoração do aniversário aí de 75 anos da Mattel, né? E o que é que diz aqui nessa gravura, né? Já mostra pra gente aqui, pessoal, que parece um veículo que tem um design aí bem parecido com os Cadillacs, né, galera? Bem parecido, né? Porque não sei se é um Cadillac, né? Até porque parece ser um veículo aí fictício, né? Mas que ele tem aí uma estrutura toda parecida com os veículos nesse estilo, né? De Cadillac, né? Os carros aí mais antigos, né? Chevys mais antigos, né? Então ele tem essa, esse, digamos assim, essa silhueta, né, galera? Esse desenho aí parecido, né? E aí os faróis da peça aqui na frente, pessoal, uma cara aí de mal, né, galera? Uma cara de mal aqui. Aqui esse para-choque dele parece até que ele tá mostrando os dentes, né, galera? Parece que ele tá mostrando os dentes aí. E um olhar, né? Um olhar aí bem, bem sério, né, galera? Um olhar aí bem, bem rígido, né? E aqui a parte da cabine, né, onde fica o piloto aí, ou o motorista, enfim, né? Um tom de azul aqui o vidro, né? Parece uma cúpula, né, galera? Parece com uma cúpula. E tem detalhes em prata aqui na parte traseira da peça. Não tem adesivações, né? Como mostra aqui na gravura, né? Essa é a peça número 6 de 10 miniaturas. Portanto, aqui é uma coleção extensa, né, pessoal? Uma coleção que tem 10 miniaturas, né? Essa é exatamente a peça número 6 dessa coleção aqui, que é a coleção HW Dream Garage, né? Que seria garagem dos sonhos, né, galera? Então aí, um carro aí da garagem dos sonhos. E aí está a miniatura, galera. Uma miniatura aí que muitas pessoas curtiram bastante, galera. Gostaram do estilo dessa miniatura, né? Acharam legal, né? A miniatura que tem um design aí bem diferente, né? Para a época, digamos assim, né, galera? Parecia ser um estilo bem futurístico, né? Bem futurístico. De uma estrutura, de um veículo antigo, né? Parecido, como eu falei, com Chevy ou com um Cadillac, né? Ele tem essas linhas retas, né? Aqui em cima. E mostra essa parte de trás aqui, né? Meio que parecido com cauda de peixe, né? Uma coisa assim, né, galera? Mas que tem um design aí bem parecido aí com aviões de época também, né? Já que essas
esses veículos antigos, eles usavam muito os designs, né, galera, desses veículos antigos. Eles projetavam, né, os veículos, né, baseado aí em aeronaves, né. E aí o veículo fica com a estrutura assim meio que parecendo uma nave, né, galera, como fosse uma nave espacial também, né, por essa cúpula aqui, né, ou também aquela a cabine de piloto de avião, né, galera, que tem essas cúpulas assim, né, galera. Então bem interessante, né, o design aí, mas tudo é uma questão de cultura de época, né, galera. Então era estilo de época, né, estilo que muitas pessoas gostavam bastante, né, e era o que estava aí bombando de repente no mercado, né, galera, na mídia desse período, dessa época aí. E aqui vamos aproximar um pouco a peça e vamos visualizar o nome da miniatura, pessoal. E aqui está ele, é o Mattel Dreammobile, né? Carro dos sonhos aí, né? Da Mattel, né? Carro dos sonhos da Mattel. Então, a peça aí projetada pela Mattel, o que seria um carro dos sonhos aí para a Mattel, né? Que representando aqui 75 anos da Mattel, em algum momento aí desses 75 anos, aí a Mattel criou de repente esse design dessa peça para representar em um desses momentos aí, desses 75 anos, né? E aqui, de repente, aí um carro aí que faz referência a veículos aí, década de 50, 60, né, galera? Um desses períodos aí, né? Vamos aproximar um pouco mais aqui e vamos visualizar a grade dianteira. E a grade dianteira é toda cromada, pessoal. E ficou bem interessante porque exatamente como está lá na gravura, né, a peça toda cromada, a peça da frente, então aí foi colocado esse cromado aí, fazendo referência ao metal mesmo, né, o metal aí do para-choque dianteiro, né. Tem os locais aqui dos faróis, pessoal, mas que não estão pintados, né, não estão em destaque, mas podemos observar ali, ó, que os faróis redondos ali, né, na estrutura, né, eles estão em relevo, né. Toda essa peça vermelha, pessoal, é metal diecast, né, vermelho, essa peça aqui em prata é pintado, né, tá pintado aqui no metal também, né? Plástico aí essa parte da cabine, né, essa parte aqui do vidro azul, né, esse é um azul translúcido, ele é em plástico, né. E os pneus aí, galera, podemos observar as rodas e os pneus que estão embutidos, né, muitos veículos de época, né, apresentavam assim, né, suas rodas, né, embutidas, né, galera. Então aí mostrava pouco as rodas, né, os veículos ficavam mais embutidos aqui, né. Isso aqui dava mais trabalho, pessoal, para trocar o pneu, né. Quando furava aqui para trocar o pneu, isso dava um trabalho aqui imenso, né, para poder colocar a chave e soltar aí os parafusos, né. Os pneus ficam encaixados aqui escondidos, né. Aqui a parte de trás dessa miniatura, pessoal, é a parte de trás aqui também. Tem os detalhes aí de lanternas traseiras, né, as lanternas traseiras aí, ó, redondas, né? Mas que não estão em destaque, né, galera, não estão adesivadas, estão pintadas aí no vermelho da própria carroceria, né, mas que tem aí um design aí rebaixado, né, como se essa parte aí da traseira, ela vai baixando, né, galera, vai se aproximando do piso, né. Então tem esse design aí, a parte da frente ela mais alta, né, a traseira mais baixa, mas que o veículo aqui, pessoal, ele é bem próximo ao piso, né, o que mostra aqui, ó, que é um veículo rebaixado, né, bem próximo ao piso, né, não sei se é um custom, né, mas que ele está bem próximo ao piso, né, bem rebaixado aí o veículo. Vamos ver aqui a parte de baixo da miniatura, pessoal, essa parte de baixo é toda cromada, né, a peça toda cromada aí, aí bate a luz aí, fica difícil de identificarmos alguma coisa aí, mas que tem aqui a logomarca da Mattel, informações de fabricação aqui, e tem aqui o nome da peça, galera, o Dreammobile, né, Dreammobile, Mattel Dreammobile, está estampado aqui, e que as rodas, né, os pneus aí são de mesmas dimensões, né, galera, são rodas pequenas, ó, como podemos observar aí, ó, os pneus são pequenos, mas que são de mesmas dimensões aí, e as rodas são cromadas, né, podemos observar aqui, pessoal, rodas cromadas, né, aqui, ó, as rodas são cromadas, perfis baixos, né, o que para a época era uma coisa bem difícil de ter, né, galera, mas aí tá aí o perfil dos pneus, são bem baixos, né. Vamos visualizar aqui a parte de cima da miniatura, pessoal, e aqui a parte de cima da miniatura, e aí não tem adesivações, né, galera. Tem esses detalhes aqui, né, em prata, né, logo em cima aqui dos vidros, né, mas que é metal, né, galera, que seria metal,
aqui de repente ele está pintado no próprio plástico, mas que representa de repente aí, se fosse um veículo realmente, o metal, né? E aí essa peça azul aí, né? Não sei nem como que se abre essa porta, mas tem aqui, pessoal, as linhas da porta, né? Se abre a porta aí, né? E não sei mesmo como fecha isso aqui, ou se isso aqui é fixo, como abre aqui, né? O que seria no veículo real, né? Mas já aqui eu acredito que é um veículo realmente fictício, né? E essa é a parte de cima aí da miniatura. Mais uma vez aqui a parte de trás da peça, pessoal. A parte de trás aí. A parte de baixo, que é toda cromada. Tudo cromado aí. O Mattel Dream Mobile. Mobile, né? E aqui na parte da frente aí, né? A grade dianteira dessa peça, né? Uma peça bem interessante, uma peça comemorativa, né, galera? Uma peça comemorativa aí, né? Representando aí o aniversário de 75 anos da Mattel. A parte de trás da embalagem, né? Padrão normal das embalagens anteriores. O nome grande aqui, Mattel Dream Mobile. HW Dream Garage, o nome da coleção aí, Garagem dos Sonhos. Aqui a logomarca da coleção, peça 6 de 10. E vamos aqui para a data aí, de repente, fabricação dessa cartela, né, galera? Está datado aqui 2018 pela Mattel, né? Mattel. Então o símbolo da Mattel ainda está aqui na parte de trás e não tem nenhum fabricante aqui, né? Com licença oficial, fabricante de montadora, no caso, né, pessoal? Então, de repente aí, né, pode-se acreditar que seja um veículo realmente aí de homenagem, né? 75 anos da Mattel, que não é um veículo real, né, galera? Mas uma peça bem bacana, bem interessante aí, né? Que é uma peça comemorativa, né? Então, interessante essa miniatura. Bem, pessoal, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já clica no like, deixa o like pra gente aí. Seu like é super importante. Se inscreve no canal, clica nessa bolinha aí que tem a foto do canal e você já vai estar inscrito no canal. E seja muito bem-vindo ao nosso time. Seja muito bem-vindo ao time Cleantino. Fiquem agora com mais imagens dessa miniatura. E tudo de bom para todos. Um muito obrigado e até o nosso próximo vídeo. Valeu! We are